Oi meninas, vim aqui trazer uma novidade para vocês. São o molde universal, tá? Da Universo das Artes, a Denise do Universo das Artes, molde universal. Esse molde dá para fazer várias coisas, gente, super amigos, várias coisas. Eu vou ensinar os super amigos aqui também no nosso canal, tá bom? E também vamos usar os olhos da Uli Braga, tá? Os olhos adesivos. Esse aqui é da Patrulha Canina. Mas eu vou mostrar a vocês também que também dá para fazer bonequinhas, tá bom? Então, esse é o nosso material. Está aqui na descrição do vídeo. Gente, embaixo do meu vídeo, tem gente que não tá achando, embaixo do meu vídeo tem um comentário meu. Nesse comentário tá a palavra mais. Você clica nela que vai aparecer todo o material que eu estou usando no vídeo. Vai aparecer ali os links das lojas, tudo que vocês quiserem, tá bom? Então vamos embora. Eu fiz, olha, o corpinho, tá? Ó, o corpinho. Essa é a perninha. Fiz duas perninhas. Esse é o bracinho. Fiz dois bracinhos. Esse é o corpinho, tá? Fiz o corpinho. Fiz o corpinho. Essa é a cabecinha, eu fiz a cabecinha. Tirei todas as peças aqui no nosso molde. E agora vamos montar. Eu vou faço, olha, a boquinha nessa cabecinha. Tá? Boquinha. Agora eu pego aqui os olhinhos, vou escolher os olhinhos, eu vou escolher esse aqui. Ver como é que vai ficar lindinho. Não tem mistério, é autocolante. Rapidinho você faz. Olha, que coisinha mais bonitinha, gente. Não ficou lindo? E na outra eu vou botar esse aqui azulzinho. Tá? Vou botar azulzinho. Olha, gente, azulzinho. Ficou linda, né? Um olhinho azulzinho, outro um olhinho meio lilás. Olha, que coisa linda. Então, eu coloquei aqui. Esses olhinhos já vêm com os cílios. Eu só vou fazer a sobrancelha. Olha. Vendo? Separamos os dois olhinhos. Eu fiz também o outro, ó, vermelhinho, o outro corpinho. Então, nós fizemos todas as nossas peças aqui no molde universal. Agora, nós vamos montar a bonequinha, tá bom? Eu abri aqui a massa, olha. Abri uma massa rosa. E eu vou colocar o corpinho vermelho. Vou colar, cola, tá, gente? Porque minha massa tá molinha, eu posso colocar sem colar. Deixa eu botar aqui um pedaço do EVA aqui. Tá vendo? Eu vou colocar a perninha. Todo mundo colando. Coloquei a perninha. Vou colocar a cabecinha. Ah, a cabecinha primeiro tem que botar o cabelinho, meninas. Já ia esquecendo o cabelinho. Vamos pegar a massa marrom. Abri a massa marrom. Vou colocar aqui, ó.
na cabecinha. Vou colar aqui. Vou pegar uma coxinha, amassar. Vou colocar aqui que é a franja. Tá? Vou colocar o bracinho. Vou colar um bracinho aqui. Ah, vamos fazer a sainha. Olha, a sainha. Eu vou abrir um pedacinho de massa. Tudo prático e rápido. Vou cortar com um cortador de babado. Cortei com um cortador de babado. Tiro as rebarbas se ficou. Com a ferramenta. Com aquela ferramenta que eu gosto, com a ferramenta, eu corto aqui, ó, uma rodinha aqui no meio e parto. E aí, ó, eu vou colocar aqui na minha bonequinha do jeitinho que eu quero. Faço os babadinhos com a mão mesmo, vou ajeitando. Colo direitinho. Vou pregar um lacinho aqui do lado. Com a massa marrom, eu ainda continuo fazendo o cabelinho. Vou fazer, ó, algumas coxinhas compridas. Cola a outra mãozinha. Aí na outra mãozinha eu vou colar um chocolate. Depois eu vou mostrar o molde para vocês. Também é do Universo das Artes, tá? Vou colar aqui. Cola a mãozinha. E colo ela segurando o chocolate. Olha, vendo? Aí com essas coxinhas compridas, eu vou enrolar aqui a pontinha e vou fazendo o cabelinho dela aqui de lado. Posso colar também um lacinho do lado. E vou fazer a mesma coisa do outro lado. E vou também colar o lacinho do outro lado. E assim ficou a nossa bonequinha com o molde universal. Olha que coisa mais linda, gente. Gostaram? Vamos fazer outra. Vou pegar aqui, olha, tá? Essazinha. Vou colar as perninhas, mas antes de colar as perninhas, eu agora vou ensinar a botar um
sapatinho. Então, você vai pegar a massa da cor que você quiser, vai abrir. Vou colocar aqui, ó, no pezinho e vou, ó, cobrir pra trás, olha. E aí ela já fica com o sapatinho, tá? Mesma coisa eu vou fazer no outro pezinho, ó. Né? Ó. Viu? Agora eu vou pegar a massa que eu cortei com o cortador redondo de babado, vou colocar aqui, vou passar a cola, vou colar aqui as perninhas também. Olha. Colei direitinho, né? Vamos fazer a saia rosa que eu vou fazer. Eu abro a massa. Que marcar só para me saber o tamanho, eu vou fazer algumas bolinhas, ó, e botar, ó, bato algumas bolinhas e coloco. Lilás, branca, vou botar até outra cor, amarelinho, para poder colorir mais. Vou abrir. Passei o rolo em cima. Ficou assim, olha. Eu vou cortar. Olha que legal, gente. Tá vendo? Vou partir aqui no meio, vou fiscar outra. E vou colar aqui. Aí eu vou, ó, ajeito aqui o babado, ajeito a cintura. E já ficou o formato da sainha. Muito prático. Tá? Aí. Ai, desculpa, meninas, não aguentei. Deixa eu pegar aqui uma rosquinha. Vou botar aqui uma rosquinha pra ela. Pera aí, só um minutinho, meninas. Eu escolhi essa. Uma rosquinha. E eu vou colar aqui, olha. Colo aqui a minha rosquinha. E vou colar as duas mãozinhas segurando a rosquinha. Ó. Tá vendo? E aqui tem a cabecinha. Vamos fazer o cabelinho. Pega uma bolinha, vou abrir a massa para cobrir a parte de trás da cabeça.
Olha, botei aqui, ajeito, aí eu passo cola e colo aqui. Pego a massa, vou abrir ela. Vou frisar todinha, para dizer que é um cabelinho. Vou pegar um cortador, deixa eu pegar um cortador. Corto aqui, olha. Tá vendo? E aí, eu vou fazer uma franja nela. Olha, tranquilo, olha, gente. Tá vendo? Vou pegar a massa rosa. Vou fazer tipo uma tiara. E vou fazer o acabamento aqui na franja. Vou pegar aqui um lacinho, pode ser de pano, qualquer coisa, tá? O meu é um chaton. E vou fazer duas coxinhas pequenas. Vou frisar essas coxinhas para aparecer um cabelinho. Essa também. E vou colocar aqui, olha. E aqui nós fizemos nossa outra bonequinha. Olha que coisa linda, gente. Muito linda, né? Então nós fizemos essa. E fizemos essa, que ficou linda também, olha. Tá vendo que coisa mais linda? Fizemos tudo com o molde. Deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês melhor. Ó, tá vendo? Deixa eu abaixar mais aqui pra vocês verem. Fizemos aqui, ó, as duas bonequinhas lindas e maravilhosas. Olha que coisa mais fofa. Isso aqui é aplique para caixinha. Vou mostrar a vocês. Espera aí. Olha, meninas, olha que coisa mais linda. Gostaram? Ficou linda? É uma caixinha. Eu pintei. Depois de pintado, eu botei uma decoupagem aqui em cima. Quem quiser, quem não quiser, não precisa. E botei a bonequinha, olha que linda. Mesma coisa essa aqui, ó. Essa aqui eu botei sentadinha, olha que coisa linda. Tá vendo? Na caixinha. Olha que fofura. Tá? É quem quer fazer trabalhos rápidos para vender aí. Esse é o molde, ó, bonequinhas rápidas e práticas, olha. Que coisa mais fofa. Vai para outras caixinhas essa aqui, tá? E é isso aí, meninas. Usamos aqui o nosso molde uso geral, Universo das Artes com a Denise. E os olhos adesivos da Uri Braga, tá bom? Muito obrigada pelo carinho de vocês. Beijos e até o próximo vídeo.